Eu não vou comer dos manjares que homem preparou. Não vou me dobrar aos altares que homem levantou. Pode até tocar buzinas, nada disso me intimida. Não vou me prostrar, não vou me dobrar. E se aquecer a fornalha 7 vezes mais, dizendo que nada mais me salva, onde Deus está? Ele está aqui comigo, tá sempre bem aqui pertinho. Não vai me deixar, nem me abandonar. É o mesmo ontem, hoje, eternamente será. Disse Jesus: no entanto está chegando a hora, e de fato já chegou,
é que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. Eu não sei qual o verdadeiro motivo da sua adoração, mas se você está aqui, levante a mão e recante isso. Exaltado seja o nome do Senhor. A Nath está com a oportunidade de estar louvando ao Senhor. E nessa oportunidade ela vai estar recolhendo dízimos e oferta para a obra do Senhor nesta noite. Amém?